Bora, menino! Bora, meu! Bora, cara! Deixa ela ir aí. Comentário de cidade! Calma, não vai sacando. Calma, boi! Eu já estaria à frente da bola. Só um bocado, ó, brother. Há uns minutos. Outra. Bem. Bora, cara! Bora, menino! Silvio, baixo do meio, deixa ele para fora. Do meio.
Então, pá. Bora cá, bora, bora meninos, bora! Joguei no pé! Chave, mais para cá, chave. Anda, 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 anda. Bom chão. Nada, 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 bora! Bora! Exato, bora, bora, cara, bora! Outra! Vem, Davi! Deixa eu vir aqui, pô, acha?
É falta, caralho! É falta, caralho! É falta! Tá bem, mas tem que acabar a falta. Não há lei da batalha. Mas tira o vantagem do carro. Bora, opção, bora! Ô João, fica mais com a bola. Estava plantado quando estava plantado os 20 metros à frente. Opa, vou ver uma molhada, quer dizer. Vai com o bem, tio, vai com o bem. Fala aí. Vai, vai. Anda a chave, anda. Tá bem, bora, bora, amigos, bora. Já está a fugir, Cris. Vai lá. Vai, Martim. Bora, meninos! Bora cá! Bora! Olha, pai! André! Essa para um lado.
Bora, João! Está acabado, pessoal! Está acabado! Já disse, basta lá mesmo!
Bem, meninos, bem! Bora! And go home!